Cerrado é rico, Cerrado é milionário. E se você for nesses campos aí, nesses cerrados, essas lagoas aí, pra vocês verem as flores agora, é riquíssimo. Através do cerrado a gente tem a água, tem a vida, tem o sustento, tem tudo através do cerrado. Cerrado é a mais antiga das formações ambientais da história moderna do planeta Terra. O Cerrado se concretizou totalmente na sua formação global com todos os seus ambientes há 45 milhões de anos. A fauna do Cerrado é especializada, a flora do Cerrado é especializada. Você tem no Cerrado muitos organismos que eles lidaram com diferentes características climáticas do passado, com mudanças climáticas, e sobreviveram. E essas soluções de sobrevivência, elas são muito importantes, inclusive, para a nossa sobrevivência. Existe um potencial farmacológico no Cerrado violentíssimo. Do Cerrado é que eu tiro as ervas para poder permanecer a saúde. Faço sabão para cura de fruta do cerrado, remédios medicinais, vermífico caseiro, do expectorante. Eu faço remédio para psoríase, leishmaniose, hanseníase, tudo com erva. Eu tive uma doença endêmica na região chamada leishmaniose. Tomei plantas do cerrado, tratei com erva e curei a leishmaniose. O Cerrado é uma matriz ambiental que se localiza nos chapadões centrais do Brasil, no qual existe a maior diversidade florística do mundo e existe também uma das grandes diversidades de animais do planeta Terra. A existência dele é importante para o equilíbrio dos biomas que o circundam. O Cerrado é considerado um hotspot, que são algumas pouquíssimas áreas do mundo que são consideradas de extrema importância por ter espécies que só se apresentam por aqui e que estão sob algum grau de ameaça. Canela de ema são plantas de crescimento super lento que podem viver mais de 1000 anos de idade. Então, um campo onde você vê muita canela de ema, nunca entrou um trator ali. Elas nasceram antes do trator ser inventado. E esse ser tão velho recebeu muito recentemente, há poucos milhares de anos, a visita, e não foi uma visita, que esse ser tão novo veio para ficar. Esse ser tão novo é o homem. E a presença do homem. É alterado dramaticamente a estrutura do cerrado, a sua cobertura e a sua vida. Todo mundo fala, ah, estão destruindo a Amazônia. Cara, o que estão fazendo com o cerrado é muito pior e muito mais rápido. O cerrado já chegou ao seu clímax evolutivo, o que significa que uma vez degradado, ele não se recupera nunca mais na plenitude de sua biodiversidade. O que era a cobertura original do cerrado, 50% hoje já não existe mais, do que as delimitações do bioma de acordo com o IBGE. Ele já entrou num processo de extinção praticamente irreversível, né?
O que resta são pequenas manchas de área preservada nas unidades de conservação. A APA de Pouso Alto, ela é a maior APA do estado de Goiás, tá? Ela tem 872 mil hectares, que é um dos últimos refúgios de cerrado em pé no país. Nós somos aqui o que sobrou do cerrado brasileiro. O que sobrou dessas terras que levaram milhões de anos para crescer e que foram destruídas no Goiás inteiro, no Mato Grosso inteiro, Minas Gerais inteiro, no Brasil inteiro. A APA é uma unidade de conservação do grupo de uso sustentável, cujo principal objetivo é ordenar a ocupação do território. As atividades, né, dessa unidade de conservação deveriam ser de base na conservação. O que pode e o que não pode ser feito nessa APA é determinado por um plano de manejo. Então, o fundamental para uma APA é uma articulação ampla, né, com diversos setores da sociedade que vivem na APA, e a construção de acordos, né? O plano de manejo é um grande acordo de convivência na APA. E o plano de manejo que foi inicialmente proposto é algo assim que é praticamente a institucionalização de crimes ambientais, né? Então, por isso que a gente está lutando para que a gente tenha um plano de manejo que seja coerente com a proposta de uma APA. Um dos pontos focais é que a instituição de unidade de conservação ela visa a melhoria da qualidade de vida das populações envolvidas. A luta é fazer, em primeiro lugar, que o Conselho da APA do Pouso Alto seja representativo. Porque hoje ele foi ocupado pelos grandes fazendeiros. Ocupado por aqueles que não estão nem aí, não estão preocupados nem com o turismo, nem com a preservação ambiental. A gente não tem representatividade da área turística, os assentamentos rurais não estão representados, a agricultura familiar e orgânica não está representada, a comunidade Kalunga não está representada. Sítio Histórico e Patrimônio Cultural Kalunga é o Quilombo Kalunga, que é o maior quilombo do Brasil, onde está no município de Cavalcante, Teresina e Monte Alegre. Cavalcante surgiu pelo ouro. Na época, chegou-se a ter 10 mil escravos registrados trabalhando nas minas de ouro. Esse quilombo ele se formou dessa mistura dos fugidos, dos abandonados e depois dos alforriados e tal. E ele permaneceu, né, muito isolado. Kalunga, pra gente, foi um povo sofrido que chegou por aqui para esconder, sobreviver. E aqui está. Eu tenho orgulho de ser Kalunga. Eu nasci e criei aqui. E as coisas para nós tudo aqui era difícil, tudo era dificuldoso. E nós tínhamos que cuidar das coisas de nós mesmos daqui do mato. Cuidar da raiz de pau para sobreviver, para tratar da saúde. E nesse tempo o povo aqui era tudo sabia, era difícil eu falar com uma pessoa. Hoje em dia aqui, o que eu estou sentindo mais coisa é que a doença aqui está mais do que era. Quem é o Kalunga honrado de verdade continua Kalunga até hoje, usando a tradição. Tantos nas plantas medicinais, no modo de ser e a cultura. O que tem mudado hoje no Kalunga é a melhoria, a qualidade de vida, né? Que eu sei que tem que melhorar muito, mas tem melhorado, porque às vezes as pessoas confundem cultura com pobreza. A gente tem que preservar sempre a cultura nossa e não a pobreza. Porque o Kalunga todo de sofrido. Do jeito que melhorar, eu quero que todo melhore. Eu quero mais força pro Kalunga. Para melhorar nossa comunidade. Mas não quer nada de destruir nossa comunidade, não. O território Kalunga é grande. Na verdade, é o maior território quilombola do mundo. Tem 272 mil hectares. Parece muito, mas ainda é pouco, considerando que muitos descendentes dos quilombolas não têm uma terra demarcada ou estão fora do território Kalunga.
E eu já me nasci e me criei aqui no povoado São José. Eu fiz a minha vida trabalhando, derramando suor, pegando a enxada e o machado, fazendo minhas plantações. E aqui eu tenho minhas galinhas, umas vacas ali. E essa terra que eu vendi, ela veio do tetereavô, do avô, eu vendi para a mineradora. Aqui é um campo de extração de manganês. Aqui está localizada a maior jazida de manganês do estado de Goiás. Isso aqui que é o manganês, que ele é extraído lá da laje. Ele aqui é uma liga do ferro. Sem esse minério aqui, nós não vamos poder andar de avião nem de carro. Eu seria contra a extração se causasse danos, tivesse impacto, mas é uma coisa de impacto mínimo. Esse material pode voltar para o mesmo buraco aonde se rebentou aquela laje. Isso aqui, o rejeito dela é um adubo, você pode misturar na terra e plantar qualquer florestamento. Olha lá, aquilo ali era rejeito. Tá vendo tanto que tá bonita as árvores lá? A população local ela ainda tem uma visão muito limitada do que é a problemática ambiental. Olha o evento que aconteceu em Mariana, né? Então, no momento em que vier um empreendimento desse, que a gente receber aquele calhamaço de papel do EAHIMA, nós, sociedade, temos o dever de observar todos os detalhes. A gente vai depender disso para ter uma chance maior de frear a ganância da mineração, mas impedir, eu particularmente acho muito pouco provável. Infelizmente, Cavalcante, toda a história do município tem uma forte ligação com a mineração. Esse aqui é o leito de um rio seco. Esse lugar aqui representa muito para Cavalcante. Esse aqui foi o primeiro garimpo de cristal declarado. E essas vazantes foram todas exploradas com pá e picareta para poder tirar o cristal. E, portanto, a Soriônica ficou com essa largura. Tem uma mineradora lá dentro da cidade, né, que eu acho que não é bom para ninguém. Isso é uma herança de séculos de mineração que tiraram toneladas de ouro daqui, foram embora com esse ouro, o município continua carente e ficou com um córrego maravilhoso desse, poluído com mercúrio. De ouro, diamante, tudo tinha nesse rio e estava sendo explorado. Tinha as balsas ali e dentro dessas pessoas não ficava nada para a comunidade. Uma mineradora vai vir aqui, vai destruir tudo, vai arrancar toda a riqueza. Deixando aqui só o estrago. Cavalcante tem 300 anos de mineração, é um município extremamente pobre até hoje ainda, né? Quem está comprando está ganhando bilhões. Quem está tirando aqui isso, quase sendo escravizado e ajudando a estragar a natureza, está à beira da miséria, ou abaixo da linha da miséria. Então não é justo. Eu considero hoje mineração a principal ameaça da Chapada dos Veadeiros. A mineração, nessa porção. Minha opinião sobre as mineradoras aqui no nosso território é... Minha opinião é não logo. Devido às coisas ruins que fica pra gente, porque ainda está preservado, mas se continuar assim, eu não sei o que vai ser. Teve ouro, o povo garimpou um bocado aí, depois a polícia veio e tirou eles e nós achou que foi bom. Se o povo garimpou pra lá, garimpou aí, foi um tempo então ficou a água do Paraná. Cavalcante é uma província mineral riquíssima. O município, como um todo, acha importante essa atividade do município, ela não pode ser predatória. Tudo que seja para preservar é bem-vindo. Desde que eles vêm com a medida não de castração e sim de construção, tudo bem. Eu vivo do minério. Acho que, de certa forma, poderia haver uma área sendo 100% protegida e algumas áreas que já estão degradadas e ainda tem minério que pudessem continuar para não gerar, inclusive, conflitos, né?
O que nós precisamos é minerar com responsabilidade ambiental, responsabilidade social e tudo mais. Apesar do potencial minerário do município de Cavalcante, o setor que mais emprega e mais gera renda no município hoje, muito mais do que minerador, é turismo. O turismo distribui renda. Então, realmente, assim, em termos de interesse da população, em termos sociais, ambientais e tudo, o turismo é muito atraente para o município. Uma coisa tinha que conviver com a outra até que naturalmente o ecoturismo se fortalecesse, que as pessoas, as famílias aqui passassem a depender mais do ecoturismo e menos de um garimpo ilegal. Os calungos presentes da natureza, eles não vêm para ninguém. O calungo aqui só dos calungos. E Oscar Lunga sempre precisou de utilizar disso aqui para a sua sobrevivência, tipo caça, até a madeira para fazer sua própria casa, tá? É, a pesca, né? Mas nada assim de forma que estragasse o meio ambiente. A gente trabalha com a roça de toco. Planta um ano no lugar, o outro ano refloresta. A gente planta de 5 a 6 anos seguidos. Aí depois a gente deixa essa roça e faz outra roça em outro mato. Daqui 6 anos, este broto aqui, ó, depois que deixa a roça, já vai estar nessa espessura, já pode fazer outra roça novamente. Dá para você ver o tanto que já regenerou a mata. Um ano até 5 anos já está o mato igualmente essa outra parte aqui, ó. E isso que a gente faz é passado de geração em geração. E esse tipo de terra aqui é terra de cultura. É produto mesmo orgânico nativo da terra. Não precisa colocar nada de químico. São sementes crioulas, são sementes centenárias que a gente utiliza a cada ano e sempre renovando esse tipo de semente. É o qual nós alimentamos a nossa família, né? E para os vizinhos também. Aqui não tem nada de trator e nem veneno. Aqui a gente planta aí, dá por conta própria aí. Tudo é daqui, é feijão, arroz, milho para dar galinha, couro. Meu pai me ensinou eu trabalhar desse jeito. Essa aqui, desse maduro aqui, assim, é minha. Ali já é de outro dono. Ali já é outro dono. Acolá já é outro dono. Aí, tem milhares de donos aqui, dentro desse local. Nós que plantou. São 350 anos fugindo pelo sertão. Foram caçados impiedosamente, inclusive pelo mercenário Lampião. Depois de tanta injustiça, questionar o direito territorial quilombola é racismo. Comendo raiz de pau, resistiram e resistem. Até hoje, é a África, o coração do Brasil. Na escassez ou na abundância, os calungas descobriram as supercomidas, comidas especiais, altamente nutritivas. Todo o alimento do cerrado, quando você come ele, ele além de nutrir, ele te cura, ele tem o poder de curar, ele trabalha seu organismo. Quando eu cheguei ao Alto Paraíso, eu comecei a trabalhar em alguns lugares e comecei a observar o tanto de fruta que estava sendo desperdiçado. Eu comecei a pesquisar um pouco o cerrado, junto com os calungas, vendo, né, o potencial, que eles tiravam óleo de coco, tiravam farinha. Eu consegui desenvolver alguns doces, né, algumas geleias. O jatobá, eu vi que ele seria o ideal para fazer um café, um cappuccino, né? Então, ele dá para fazer mingau, ele dá para fazer emulsificante de sorvete, ele dá para fazer cremes, bolos, pães. Além de ter uma nutrição top, extremamente boa e limpa,
Você protege o meio quando você utiliza esse recurso. Então eles têm uma extração totalmente sustentável, aonde vai gerar essa renda, porque até então eles achavam que eles têm muita riqueza. Poxa, mas quem que vai querer comprar o buriti? O que é que vai fazer com o buriti? Isso aqui é o buriti, dá pra fazer suco, dá pra fazer risoto, dá pra fazer creme, sorvete. Esse é um biscoito de buriti, farinha de coquinajá. E dentro é uma Nutella de goiabada com cacau. A gente tenta fazer esse resgate para que isso se mantenha, para que o Cerrado sobreviva, para que as pessoas vejam o Cerrado de outra forma, o que, que ele pode trazer em nosso benefício, para que nossos filhos e nossos netos possam só conhecer o buriti, o baru, o piqui, porque isso também é cultura, entendeu? Todo mundo olha para o Cerrado como aquele lugar das árvores retorcidas e secas. Mas é graças a isso que a gente tem tanta água nascendo aqui. Você olha o Cerrado, está crente que ele está num lugar seco. Não está, não. As raízes estão dentro d'água. O lençol freático é bem profundo, 15, 20, 30 metros. As raízes chegam até lá. Por isso, as árvores não perdem as folhas no Cerrado. O Cerrado, as raízes do Cerrado, associadas ao complexo de vida, contribuem para a infiltração dessa água. De onde vem a água? Ela nasceu, mas nasceu de onde? É a água que escorre do solo. A rocha, o quartzito, ela é uma esponja. Quando ela absorve água, você tem muito espaço entre os grãos da rocha, para a rocha ficar encharcada, né? Você tem esse relevo desses chapadões com solo muito profundo. Então esse solo é como se fosse... Você aumentou o tamanho dessa caixa d'água. O fato dele estar num planalto um pouco mais alto, né? Faz dele também que ele funciona como um guarda-chuva, né? Distribuindo essa água para as outras regiões do Brasil. A gente faz sem água? Sem água não dá. A água é vida. A água é tudo. Brasília, a capital do país, tá secando. Já tá faltando água. E em breve vai ter muito parlamentar da Asa Norte tomando banho de canequinha. Pra eles tudo bem, porque eles ficam em Brasília de terça a quinta. Mas e a população? Como é que vai ser isso? Um caos. Uma tristeza. E será que assim as pessoas vão querer saber do Cerrado? Brasília sempre teve água. Porque ao seu redor morava um sertão velho, berço das águas. E agora, não mora mais. Cerrado é velho senhor. Sertão velho. Ignorado como um idoso que todos já consideram gagá. Não querem ver, não querem ouvir. Não é problema meu. O que parece é que ninguém liga pro Cerrado. Não dá pra ignorar sem a água na torneira. Dá? A gente está sabendo também que o avanço da fronteira agrícola e tudo isso que ele traz por trás está minando esse berço das águas. Você corta a árvore do Cerrado. A água que é chupada por essas plantas maiores, com essas folhas grandes, que evaporam bastante água durante o dia inteiro, elas acabam. Então, seca aquela área e torna o solo mais seco. O ciclo hidrológico não é só uma função de quanto de chuva que está caindo, mas também qual é o sistema que está recebendo essa precipitação. Então, quando você tira um sistema que tem raízes profundas, que tem uma cobertura bastante diversificada, para um sistema mais simples e que é também um grande consumidor de água, você diminui a capacidade de recarga
e a capacidade de afloramento depois dessa água nos cursos de água. Que isso daí é uma das lendas que surgiram aqui. Eu não sei qual engenheiro agrônomo que saiu com essa afirmação. Então eu não tenho dúvida nenhuma, eu tenho segurança bastante para dizer que esse balanço hídrico aí, ele é favorável para as áreas de agricultura usando hoje as técnicas que nós usamos. A vegetação exótica, ela não absorve a água da chuva como a vegetação nativa do Cerrado. Ela só absorve aquela quantidade de água suficiente para a sua sobrevivência. Por isso que a área de recarga dos aquíferos não existe mais na região do Cerrado. A única coisa que segura a água é floresta nativa. Então, quanto mais desmatarmos o Cerrado, menos águas nós vamos ter. No mínimo, 10 rios de médio porte desaparecem por ano no Cerrado. Ali tem a área da Fazenda Gavião, né? Que um dos maiores latifúndios aqui do estado de Goiás. A Fazenda Gavião é um latifúndio que fica colado na cerca do Parque Nacional da Chapada dos Veadeiros. Só no ano de 2016, o órgão governamental de fiscalização, o Instituto Chico Mendes, esteve 3 vezes na área e encontrou coisas inaceitáveis. Foram 4. 4 autuações. Toda essa área era um cerrado em pé, bonito e tal, e a gente vê vários descampados que passaram correntão recentemente. Né? Correntão são 2 tratores com uma corrente gigante que vai levando tudo que está em pé. E passaram esse correntão para fazer um cultivo da soja transgênica. E essa fazenda, existem denúncias muito evidentes de que pertence ao pai do governador do estado de Goiás. Fazenda Gavião, né? Isso. É, o pai do governador arrendou aqui para plantar? Tá. Tá arrendado. É o seu Ferreira, né? Pai do Marco Imperio. Ele tá plantando aquela área lá. É, plantando um pouco, lá. Aí essa região aqui ele comprou umas 5 fazendas. 5 fazendas? Tudo pra mexer de soja? Soja, gado. O que você acha que esses asfaltos estão saindo aí? Não é à toa, não. Tem muito piquezeiro derrubado. Fizeram um cemitério de piquezeiros lá, gigantes assim. O piquezeiro é protegido por lei. De piqui centenário, empilhado assim, tudo empilhado. A raiz estilhaçada, a marca da corrente, que foi no correntão, pô. Ainda cabe 2 multas por danificar a PP, de 2 córregos. E você acha que o pessoal da Fazenda Gavião, por exemplo, agora vai parar com o negócio do desmatamento ilegal lá? Eu não sei quem é essa fazenda. Você não sabe essa fazenda? Eu não tenho esses detalhes todos. Dizem que a fazenda é do seu pai, tá no nome do seu pai, sua Ferreirinha. Eu não sei. Se meu pai tem uma fazenda aqui perto, no município de Colinas. Mas eu não sei como é que ela chama também, não. Se é isso, se não é. E outra coisa, eu até já pedi para ele vender esse pedaço de terra que ele tem lá, para nós não termos qualquer tipo de comprometimento em relação a isso. São 5 mandatos na mão desse mesmo governo PSDB. Eles apoiam, sim, essa política dos ruralistas. É temerário nós deixarmos um patrimônio de tão grande valor como a Chapada dos Veadeiros na mão de decisão de um Estado guiado pelo agronegócio. Estão destruindo um meio ambiente, um ecossistema para sempre. O que mais me preocupa é algo muito sério, que é a extinção do Cerrado. Uma área plana, uma área de solo profundo, uma área que tem toda uma vocação para a agricultura. Eu tenho possibilidade de abrir novas áreas? É moralmente justificável a gente continuar fazendo esse tipo de coisa, sabendo que vai ter consequências no futuro, e não mudar a nossa maneira de lidar com a terra, de lidar com a conservação, de lidar com o futuro? Que dinheiro que paga isso? A diversidade não tem preço, mas ainda assim ela é vendida, destruída para sempre. Eu preservo, eu sou penalizado. Se eu preservar, eu sou penalizado. O cara quer. Se eu preservo, todos querem a sua fazenda. Quero desapropriar você, quero expoliar você, quero fazer parte em cima de você. E quem é que paga essa conta? E os anos de vida que o cara deixou de viajar, de comprar o carro, devia ter vendido.
Não, ele preservou. Então, estou aqui fazendo a defesa do agricultor mesmo, porque eu sou agricultor, tenho que defender minha causa. É óbvio. Preservar é o pior negócio do mundo. Não é, não. O pior negócio é a soja transgênica. Primeiro, porque é um caminho sem volta. E segundo, porque a longo prazo dá prejuízo mesmo. O ciclo econômico da soja no Cerrado é de apenas 6 anos. Se fizer tudo direitinho, com rotação de cultura e tudo mais, vai para 12. Mas ainda assim, é pouco. À medida em que a produtividade diminui, o fazendeiro vai só rolando as dívidas. Os contratos com as multinacionais do agronegócio são duradouros. E, eventualmente, o produtor não consegue atingir a meta do contrato. Contrato esse onde a terra é a garantia válida. Dizem que o Marçal perdeu parte das terras dele. Na verdade, eu não perdi terra alguma. Porque eu sei usar bem os tribunais. O Caminho do Cerrado é o nome do projeto. Esse nome surgiu por conta da devastação que está acontecendo, né, do caminho de Brasília até Alto Paraíso, na GO-118. E o objetivo dele é fazer essa denúncia, né, do impacto do agronegócio, principalmente no Cerrado. O corpo nu é a nossa pureza mesmo, né, a nossa fragilidade naquela imensidão de plantação, assim, da devastação que está acontecendo. Cerrado, a savana com maior biodiversidade do planeta. O horizonte inteiro é soja. Inteiro, olha que incoerência. É um projeto que está mostrando o caminho que o Cerrado está tomando. Um silêncio, um vazio, quase nenhum pio, um calor, um calafrio, um clarão sombrio. Tem que ter um retorno econômico para aqueles que preservam e prestam serviço para a humanidade. Vai preservar de graça. Alguém trabalha de graça? Alguma empresa trabalha de graça? Por que que o produtor rural tem que preservar de graça? É possível fazer produção e é possível fazer com ecologia? É, mas a custo. Quem paga esse custo é o produtor? Uma região que tem muito pouca área propícia à agricultura, certo? E pecuária, ela certamente vai crescer em cima das áreas de pastagem e muitas vezes a pessoa vai abrir mão das áreas de cerrado. Principalmente se um dia nós tivermos um pagamento por serviço ambiental eficiente e que remunere para que a pessoa pense duas vezes antes da conversão de novas áreas. Pagamento, né? Mas esse cara aí, o Leonardo Ribeiro, não pensou duas vezes antes de abrir uma nova área. Mesmo já tendo 600 hectares de soja, mesmo já tendo lucrado 11 milhões em um ano, de acordo com ele mesmo, e desmatou muito. E bem no Rio dos Couros, área vizinha do Parque Nacional. Dinheiro por serviços ambientais ajuda, é verdade. Mas o problema é outro. É espiritual. A ganância. Homens ocos, homens loucos, grandes vândalos. O Código Florestal Brasileiro permite a devastação de 80% de uma área privada no Cerrado. 80%. Tudo isso. E 85% do Cerrado está em áreas privadas, ou seja, áreas de fazendeiros. Então, o Cerrado está desprotegido. Aves, árvores no chão, dor no coração. A grande cultura que expande hoje no Cerrado é a soja.
Ela ocupa aí 90% de toda a expansão da agricultura nos últimos 15 anos. No Cerrado, o risco de desmatamento nas próximas décadas é da ordem de 40 milhões de hectares, respeitando o Código Florestal. Cortou o Cerrado. Primeira coisa, já um efeito de clima, de umidade. Segundo efeito, permitir a erosão. Nós estamos falando de solos de Cerrado extremamente pobres, certo? Que hoje estão dando produtividades nos solos mais férteis do mundo. Como foi feito isso daí? Através de investimento em calcário, através de investimento em fósforo, através de investimento em correção de solo. Outro erro, excesso de calcário mobiliza até mesmo a estrutura do solo. O solo se torna mais friável, mais erodível, perde nutrientes. Você usa o que é tecnicamente recomendado. Existe uma relação técnica, você usa aquilo que é necessário para você ter uma produtividade mínima. Então, isso varia com vários tipos de solo. Um você precisa usar um pouco mais, outro um pouco menos, porque ninguém vai fazer uma agricultura com excesso de insumo. Poderia ter um manejo de nutrientes melhor do que você tem, porque o que você coloca em excesso na agricultura, é o que eu falo, sai pelo ladrão. E no caso de fósforo e nitrogênio, ou você contamina a atmosfera com gás de efeito estufa, ou você vai eutrofizar seus recursos hídricos. Passo arado, joga calcário para corrigir a acidez ou joga adubo para aumentar a fertilidade, você alterou as condições de solo. Aquelas plantas que existiam ali não vão conseguir existir mais, vão desaparecer. Por isso a gente diz que o Cerrado está em vias de extinção. E mesmo se você conseguir produzir essas espécies em viveiro, você vai plantar onde? Não existe local para você fazer o que se chama de revitalização. Porque a área onde vai receber essa planta já foi totalmente modificada. Quanto mais adubo e mais calcário bota, mais inseticida tem que usar. Porque você acabou com a biodiversidade, as pragas invadem. Acaba as nossas lavouras sendo refúgio das pragas do agronegócio, porque eles usam todo tipo de agrotóxico, todo tipo de defensivo, e nós não usamos. Se você tem um monocultivo nesses campos de altitude, nessas áreas mais altas, né? Então você acaba prejudicando essas nascentes em cima dessas áreas e prejudica todo mundo que está abaixo. E o que a gente já tem acompanhado é a contaminação dos rios por esses venenos que infiltram no solo, vão para o lençol freático e chegam na água. Você poluir um lençol, um aquífero, você pode levar milhares, às vezes milhões de anos para poder recuperar e essa água se tornar disponível novamente. A gente é o maior consumidor, né, de veneno do planeta. Isso é sério. Em 2013, foram consumidos 1 bilhão de litros de agrotóxicos no Brasil. Uma cota per capita de 5 litros por habitante. E existem 14 tipos de venenos extremamente nocivos para a nossa saúde que continuam sendo usados no Brasil. São venenos banidos em outras partes do mundo. Viramos mercado de escoamento do veneno recusado pelo resto do mundo. É muito veneno. E os nossos insetos, né, estão sofrendo de forma muito agressiva nos últimos tempos pelo agrotóxico. Você não tem mais esse agente polinizador. Sem polinização, a planta não produz fruto. E sem fruto, ela não tem filho para se reproduzir. Isso simplesmente leva à extinção daquela espécie. Qualquer que seja o sistema produtivo que é baseado em pesticidas, baseado em morte, não é bom para o Cerrado, não é bom para a vida. Uma área de proteção ambiental, como é que a gente vai envenenar uma área de proteção ambiental? Então não é esse modelo de desenvolvimento que a gente quer. A gente quer um desenvolvimento com base na conservação. O plano de manejo pode vir restringir
a aplicação de agrotóxicos por pulverização aérea. O plano de manejo ele pode vir trazer a proibição de uso de transgênicos na região. Então, sem essa proteção e sem a consciência da importância, né, dessas áreas, do berço das águas, a gente realmente vai acabar presenciando ainda na nossa geração a extinção do Cerrado. E isso compromete as águas nacionais, porque o Cerrado como um todo, ele é responsável em média de 75% da vazão das principais bacias do país. Uma bacia em particular tem 97% de suas águas provenientes do Cerrado. A bacia do Rio São Francisco. De Minas ao Nordeste, o Rio da Integração Nacional está secando, morrendo. Mas quem liga? Eu ligo. Se esse ser tão velho, cerrado, berço das águas, continuar desprotegido, ele pode virar o túmulo das águas. E se você ainda tem dúvidas de que o Brasil precisa de uma lei para proteger o cerrado, pense no velho Chico. O São Francisco, que abastece 14 milhões de pessoas e é a esperança de um pouco de água para o povo nordestino. Você acha que a gente está exagerando? Veja Sobradinho, está operando com 3% de sua capacidade. Mas e quando essa água acabar? Climate Wars, refugiados do clima. Já ouviu falar? Há quem diga que o sertão nordestino já foi exuberante, com florestas e rios abundantes. Mas por que então hoje ele é assim? Foi a degradação do Cerrado, da Caatinga e da Mata Atlântica para plantar cana. A cana se acabou, o solo se acabou, a água se acabou. Um povo sem memória está sem história, sem informação. E não consegue se defender, não consegue levantar a cabeça e mudar. Água é vida, água é tudo. Ela está dentro do nosso corpo e ainda assim ela é vista como simples mercadoria. Nós temos aqui a principal bacia da região, é a bacia do Rio Tocantinzinho, tá? Aonde já foi pedido um estudo integrado da bacia hidrográfica deste rio para implementação de 22 PCHs ao longo do trecho desse Rio Tocantinzinho. Especificamente o caso de Cavalcante, foi analisado um único rio, né, que é o Rio das Almas, a barragem é Santa Mônica. Ele iria barrar o rio que depois vai abastecer parte do território quilombola. Esse aqui é o Paraná. É aqui que o pessoal da Furna queria fazer, mas só que a comunidade Talunga não aceitou. Aí eles iam fechar esse paredão com aquele outro ali, ó. O impacto desses empreendimentos na região, ele é baseado em três pilares. O ambiental, que é óbvio. Ele muda um rio que é corredeira para um estado parado. Isso aí a gente já perde a principal espécie ameaçada nossa, que é o pato mergulhão. O pato mergulhão é a espécie mais ameaçada das Américas. Ontem nós temos entre 175 a 225 indivíduos no mundo todo. Ele é uma espécie que utiliza ambientes de águas cristalinas, oxigenadas. Ele tem um senso visual acurado para se alimentar de peixes. E certamente a construção de PCHs muda totalmente a configuração do ambiente onde ele vive. Uma das grandes mentiras contadas é que hidrelétrica é um modelo energético limpo. Não é. Os reservatórios viram verdadeiras fábricas de gás de efeito estufa, inclusive metano, né? Que é produzido com a decomposição da vegetação nesses ambientes sem oxigênio. E não é renovável. Porque depois que acabou a hidrelétrica, o que, é que você faz? Você reconstrói o rio? É uma intervenção irreversível. Pelo aspecto social, porque a presença de vários homens, operários, impacta nosso sistema social, nosso sistema de saúde, nosso sistema de educação. Ligados a esse problema de qualidade de vida, né? De falta de atendimento, hospital que não funciona, que não tem água potável, né? Problema de segurança, violência. A gente não quer isso. Se sair uma hidrelétrica aqui para nós, é como a gente perder uma pessoa da família, um filho. Já tiveram aqui para a gente poder assinar, né, os papéis para poder ser indenizado. Eles foram aqui no meu vizinho,
Aí foi lá no Brivaldinho, inclusive o Brivaldinho foi indenizado também. A primeira coisa que eles fazem com a população local é tentar dar a impressão de que é um fato consumado. O empreendimento que ainda está em fase de estudo, que tipicamente não sequer tem um processo de licenciamento ambiental, faz isso como uma forma de manipular a população, de não se mobilizar para defender seus direitos, para dividir a população. Alguém chegou aqui falando que era uma obra do governo. Eu não queria assinar documento nenhum e insistiram que de todo jeito a gente seria indenizados, né? E que de todo jeito ia sair. E também no aspecto econômico, porque nossa economia depende do ecoturismo, que busca uma região que tem cachoeiras preservadas, que tem a sua água pura. Hoje o rio, para mim, é o meu viver, porque eu realmente dependo de pessoas que vêm visitar o rio, que passam por ele para nadar, para mergulhar. Porque o peixe ia sumir, né? E também ia acabar o rio, aqui também é onde eu faço minhas viagens. Eu não quero estar viva para mim ver, porque eu acho que vai doer muito. Vai me matar assim, ó, lá dentro, vai me arrancar minha vida. Hoje, do jeito que o plano de manejo nos foi apresentado, está autorizada a construção de pequenas centrais hidrelétricas na APA do Pouso Alto, na área de proteção ambiental. 99% dessa energia vai sair para outras intenções, que são mineração no local, para polos industriais, para as grandes cidades. A gente não é radicalmente contra a construção das PCHs. A gente precisa estudar caso a caso. É a pressão daqueles que vão ganhar economicamente com essa ação. Arranjos feitos com empreiteiras que eu não sei se são muito legais, que acabam fazendo com que esse modelo seja um modelo aplicado. A construção de PCHs no rio Tocantinzinho foi autorizada. A empresa Rialma, de propriedade da família Caiado, está prestes a iniciar a construção das usinas Colinas, Serrana Bela, Concórdia, Bom Sucesso, Harmonia e Renascença, todas no rio Tocantinzinho. Pode-se ouvir o som de tratores destruindo o cerrado. E a margem esquerda do rio já foi toda desmatada. Eu vou pedir eles, com amor e carinho, que, pelo amor de Deus, que nunca faz essa barragem aqui, deixa nós conservar nossa vida. Isso que nós estamos pedindo a eles, o governo, o presidente, o deputado, isso que eu peço a eles, pelo amor de Deus, tenha dó de quem sofre. Eu não pediria a ninguém que já foi sofrido, que é sofrido. O país tem a sua matriz energética baseada na hidroeletricidade. Isso foi construído a partir dos anos 70. Nós temos aqui empreendimentos hidrelétricos de Serra da Mesa. É o maior volume de água do Brasil, 54 bilhões de metros cúbicos. Serra da Mesa, em 90 anos, não vai conseguir mais produzir energia elétrica, porque a sedimentação assoreia o lago. E isso aí acaba inviabilizando a produção de energia elétrica. Por menor que seja, vai ter um impacto em toda a comunidade planctônica, que são os micro-organismos que são a base da alimentação de muitos outros peixes. Então isso não tem como ser compatível. Não dá, não cabe. Hoje nós temos duas situações diferentes dos anos 70. Uma delas é a escassez hídrica, que já é uma realidade em todo o país, e o advento da energia solar como tecnologia alternativa à energia hidrelétrica. A construção de uma PCH, pelo volume de energia que ela vai gerar, ela é mais barata, ela é mais rentável, então o custo-benefício é melhor, é mais interessante. A região da Chapada dos Veadeiros está incluída como o segundo melhor lugar em termos de potencial de incidência solar do país. Nós temos uma estação seca que são 6 meses do ano de sol pleno, de 6 da manhã a 6 da tarde. Então nós temos como rejeitar esse empreendimento, dando uma solução para a matriz energética, que é a energia solar. Água, água sagrada, bem precioso, é preciso cuidar. Todo o ser
viventes dependem da água para sobreviver. Consciência, a conservação, sem desperdício, sem degradação. Na terra, nas nuvens, na chuva, no ar, nascemos das águas do céu e do mar. Esse último ano, essa outra fazenda aqui na frente, eram vários tratores derrubando todas as árvores. Deixaram algumas poucas e foi tudo virado pasto. Estamos sendo aqui rodeados pela soja, pela monocultura, que mata todas as águas, todas as plantas e todos os animais. E a gente fica assim, querendo fazer alguma coisa, cantando, tocando, fazendo projetos de conscientização, de educação ambiental. As pessoas precisam de ser informadas, porque informando elas conhecem, e conhecendo elas podem ter um motivo para agir. É um momento muito especial criar essa nova região chamada Matopiba. Que inclui Maranhão, Piauí, Tocantins e Bahia. O Matopiba é visto como a grande área de fronteira agrícola, as grandes áreas em que a produção de alimento no mundo tende a se expandir. Na verdade, foi uma dezena de grandes fazendeiros que se interessaram pelo Matopiba. Justamente pela possibilidade de expandir o seu patrimônio. A expansão se fez, sobretudo, em áreas de cerrado, convertendo diretamente cerrado em produção de grãos, soja, essencialmente. Então, hoje, a área que está ocorrendo desmatamento é o Matopiba. Isso é preocupante. Nós estamos transformando e aumentando a produção de grãos sem desmatamento, sem desmatamento, sem desmatamento. Não é só a área convertida, são as áreas degradadas que ficaram. São populações marginalizadas. Ele é um senhor também. Olha como vocês estão carregando a mulher. Me sentindo muito triste de uma injustiça dessa. Pra mim ser saída daqui à força bruta por causa de fazendeiro aí. Dizer que é dono do mundo sem ser. Hoje a gente planta 80 mil hectares, são 10 mil hectares de milho safrinha, 65 mil hectares de soja, 3 mil hectares de milho safra normal e 12 mil hectares de algodão. Para o futuro é parar, né? Onde tiver que expandir, a gente vai mais para o norte ainda. Se chegar no mar, a gente tem que parar, né? Então a gente está vendo hoje um processo de concentração fundiária, que não era comum você falar, ah, o cara tem 5 mil, 10 mil, 20 mil hectares de terra. Hoje isso está virando algo comum, né? No Matopiba, poucos têm muito. 0,5% da população concentra 60% da riqueza. E 80% da população é considerada muito pobre. São famílias que têm uma renda mensal inferior a R$700. O que é o Matopiba? Você vai pegar as últimas reservas, resquícios de cerrado e transformar tudo isso em produção de commodities. Você vai colher frutos durante 5 anos, 10 anos e deixar para gerações futuras um deserto. E para o país inteiro você vai deixar uma grande crise econômica e social que não sabemos as consequências dela. Uma crise de fome e de sede. Porque no sistema de produção do agronegócio brasileiro, uma única semente patenteada por uma empresa estrangeira só funciona com pesticida, também dessa empresa. Isso cria um vínculo de dependência entre o fazendeiro e empresas multinacionais. Criamos superpragas e, para combatê-las, superpesticidas. Com o tempo e a disseminação desse sistema, as sementes tradicionais e biologicamente diversas se perdem. E perdemos, assim, qualquer chance de sair desse sistema. Diversidade significa sobrevivência.
significa ser capaz de continuar a produzir. Por isso, falar em crise de fome não é exagero. O sertão velho cerrado não está em risco. Quem está em risco é o ser humano. A atual política agrícola e agrária esqueceu que o ser humano está incluso na cadeia ecológica. Esse argumento de que o agronegócio é o salvador do Brasil, aumenta o PIB, é mentira. Ele é o salvador da economia hoje, mas a longo prazo é a falência dos fazendeiros e de um sistema produtivo de milhares de anos. Só cultura, cultivo e sementes. Pega a soja brasileira e exporta para a China, né? A China não está comprando a poluição que a gente jogou nos nossos cursos de água. A gente não está exportando grão. A gente está exportando água, a gente está exportando biodiversidade, a gente está exportando solo. Que sentido faz a gente destruir o cerrado brasileiro para alimentar a vaca na China? E com essa falácia, com essa inverdade de que é para acabar com a fome no mundo? Desenvolvimento, sim. Nós queremos produção. A gente precisa comer. Mas queremos uma produção sem agrotóxico. Nós queremos uma produção orgânica. Nós queremos agroecologia, né? Nós queremos algo que esteja em acordo com a preservação ambiental. A gente pode ter alimento, mas tem que pensar na água, tem que pensar no vizinho que está plantando o seu orgânico. É isso que a gente vem discutindo no plano de manejo da APA do Pouso Alto. É da gente ter atividades compatíveis. A maioria dos agricultores familiares estão dentro da APA que ele vai ter que preservar e ele tem a necessidade de produzir e sobreviver. Só que o agronegócio pressiona de todas as formas. Isso já é motivo de algumas pessoas estar deixando o trabalho da agricultura familiar, tá indo para outras fazendas trabalhar de empregado ou indo para a cidade. Os filhos não veem perspectiva de continuar porque é uma pressão muito grande para ele sair. Como que pode meia dúzia de agricultores grandes sobreviver e 5 mil agricultores familiares tem na Chapada? 5 mil agricultores familiares. Vai ficar aí eternamente dependente só de salário, de viver empregado e deixando a sua área, não poder trabalhar na sua área de terra. O avanço da agricultura, ela é um avanço necessário. Felizmente ou infelizmente, ele é necessário. A agricultura é imprescindível para nós. Na verdade, aqui mesmo no entorno de Alto Paraíso, tem vários assentamentos, agricultura familiar, que abastecem a cidade. Essas monoculturas não abastecem Alto Paraíso em nenhuma região aqui. É tudo para exportação. O sujeito, ele não acredita naquilo que faz, porque se acreditasse no que fizesse, ele comeria soja transgênica com agrotóxico. E dava isso para o filho dele. Pergunta se ele dá isso para o filho dele. Produtores familiares produzem muito mais alimento, com muito mais qualidade. Tem na mesa brasileira que as verduras, legumes, esses pequenos produtos, vêm da agricultura familiar. A agroecologia, o princípio básico dela é o homem do campo, é o bem-estar social daquela família que está ali. Mas é também o bem-estar social aqui, é comer sem veneno. É muito bom, né? Porque a gente pode se alimentar bem, pode passar isso para os outros, né? Saber que você está se integrando com a sociedade de forma justa, né? Está fazendo bem e recebendo bem, né? Está recebendo seu sustento através da saúde dos outros. Os moradores daqui, a gente fomenta essa feira para que as coisas funcionem da maneira como a gente acredita que o mundo tem que ser, né? Melhor. O grande barato da história é a comercialização direta. Ou seja, quem você encontra na feira vendendo é o produtor. Não tem um atravessador ali na tua frente vendendo. É o cara que está produzindo. Você pergunta para ele, ele te diz, ó, eu botei isso. Trabalho com a própria semente minha. Minha própria semente. Eu não trabalho com soja, com milho, nada transgênico. Nem compro. Sem veneno que se produz alimento. Alimento e veneno não combinam. Não tem nada a ver uma coisa com outra. Começaram com essa história de veneno na década de 60. Né? Antes disso, a gente produzia muito bem sem veneno. Cenoura, rabanete, rúcula, a serralha, que é nativa. A gente tira tudo daqui da hortinha, ó.
É a rúcula, a mostarda, a couve, o coentro, o alho. Tem aqui um pé de boldo, esse aqui é pé de mandioca, isso aqui é um pé de romã. Essas coisas, até o feijão a gente planta. Servinho de couve, aí tá os mamão, tomate, tá tudo aí na ecologia aí, né? Pé de coco, aí o caúba que tem a fruta, né? Lá embaixo tá o buriti. Daqui mais uns 30 dias, isso aqui vai estar tudo cheio, né? Aqui são as plantinhas pequenas, né? De tempero. Aqui é uma parreira de pitaia que eu estou fazendo, né? Então elas estão subindo, né? Pimenta, por baixo pimenta, para aproveitar o espaço, né? Tudo sem inseticida, tá? De puro, puro, tá? Toda agricultura tem impacto, mas ela pode ter, inclusive, impacto positivo. É possível produzir em grande escala de forma orgânica? É. Inclusive com grande biodiversidade também. O sistema orgânico, ela é muito mais eficiente economicamente. Em muitas culturas, feijão, soja, nós conseguimos chegar a uma produtividade próxima do convencional e temos um rendimento de produção equivalente. Como ir para o orgânico se você não tem uma transição? Então nós temos a parte de produção integrada, aonde incorpora sistemas técnicos convencionais com sistemas orgânicos, aonde tem um meio termo. Viver de floresta, produzir alimentos na floresta, com floresta, posso mostrar que funciona. O ser humano podia se reconciliar com o planeta, por termos desligado da vida no planeta, achando que nós somos os inteligentes e não vendo que somos parte de um sistema inteligente. Trabalhar para criarmos áreas de inclusão permanente e não áreas de proteção permanente do ser humano. O que se vê com o crescimento de agrofloresta é o renascimento da natureza, é a reestruturação do solo para ele ganhar uma vida própria e ganhar em vida útil, produzindo alimentos para N gerações. O agricultor familiar, o pequeno agricultor, ele não quer acabar com sua água. Ele não quer acabar com sua mata. Ele quer preservar, porque ele pretende continuar ali. E quando a gente estuda agrofloresta, permacultura, quando você vai aprender com a agroecologia, com a agricultura orgânica, com a agricultura familiar, ó, eu me arrepio para falar. Porque quando você aprende essas coisas, que você se sente parte verdadeira da natureza, cara. Isso não é só uma doutor agroecológico, orgânico. A gente produz de tudo um pouco. Por exemplo, hoje eu faço açúcar mascavo aqui na seca. Quando chegar a época da chuva, eu tenho muita manga, muita goiaba. Então eu deveria fazer doce de goiaba. Ou as polpas de goiaba, né? Ou de outras frutas, né? É aquele uso mais tradicional, ou mais típico, ou mais regional, diferentes fontes de alimento, isso é um seguro que a gente tem para situações adversas, né? Isso é fruto de uma longa história de coexistência com o meio ambiente. Eu faço parte de uma cooperativa, né? A Cooperativa Agroecológica da região da Chapada dos Veadeiros. E nessa cooperativa, praticamente 100% dos agricultores são agricultores familiares. Já conta com mais de 200 cooperados, atendem os programas do governo federal de aquisição de alimentos. 30% da merenda escolar da região já é atendida pelos nossos produtores orgânicos. São pequenas produções. Né? As escolas têm uma necessidade muito grande dessa alimentação. É uma alimentação natural, né? A gente prima por uma alimentação orgânica. E aí, na escola, quem que come? É os filhos deles. Eles mesmos. Então eles produzem para eles mesmos se alimentar. E o governo paga por isso. É preciso que o Estado traga investimentos para fomentar atividades econômicas compatíveis com o desenvolvimento sustentável da região, que venham trazer geração de riquezas econômicas aliadas à conservação e preservação do meio ambiente. Esse desenvolvimento do plantio de soja, ele vem geralmente só para os donos das terras, né? A mão de obra é muito pequena que se utiliza, são poucos funcionários que precisam. A produção de soja não é uma cultura que emprega muito, né? Muito pelo contrário, a expansão da soja, o que ela gera é uma saída das pessoas do campo. O que a gente acredita que traz desenvolvimento são os empregos que não só
tragam dividendos, mas que preservem a natureza dessa região, né? Que inclua a família, que faça as crianças que crescem aqui amarem esse lugar. Existe realmente outro modelo de desenvolvimento para esse país, baseado na conservação, baseado na biodiversidade, baseado na água, baseado na riqueza social, cultural das comunidades tradicionais. A gente tem uma pequena amostra do Cerrado, Parque Nacional da Chapada dos Veadeiros, que é onde nós estamos aqui agora. Quando aquele parque foi criado, no governo Juscelino, ele tinha aproximadamente 700 mil hectares. Ele recebeu uma série de mutilações do governo militar. Então hoje ele tem por volta de 10% da sua área original. São 65 mil hectares. Hoje a gente planta 80 mil hectares. Isso é muito pouco, principalmente para a fauna. O que a gente tem hoje de Chapada dos Veadeiros, ele não é efetivo para conservar a biodiversidade da região. O Brasil não precisa mais de parque. O Brasil hoje é um grande parque preservado. Do Cerrado inteiro, a gente tem 0,5% de área protegida, de categorias mais restritas, como Parque Nacional. Uma APA, né, essa categoria, Área de Proteção Ambiental, a gente não consegue ter o mesmo grau de conservação que um parque nacional como esse. E há cerca de 3 anos, o Ministério do Meio Ambiente, em parceria com o ICMBio, retomou os estudos para uma nova ampliação do Parque Nacional. Então essas áreas que a gente mais briga pela conservação, que são os campos de altitude, elas estariam integradas dentro de uma categoria mais protetora, que é um parque nacional. Nós já temos também um documento formal do Estado, que o governador autoriza a criação do parque, e nós iremos assinar. Nós vamos ser surpreendidos agora com alguém dizendo: olha, agora sua propriedade não é mais sua. O Brasil requereu e você vai receber quando Deus quiser. O Parque Nacional foi criado há 60 anos atrás, até hoje tem gente que não foi indenizado. Eles primeiro têm que olhar a situação do parque atual e ver como é que vão fazer com o novo parque. É um parque como esse, que está tendo problemas na sua criação, por causa dos poucos proprietários, é bom que se diga, não são muitos, da ampliação do parque, são poucas propriedades. Nós vamos tentar, sim, resolver da melhor maneira possível. Até hoje a gente correu atrás de preservar e da nossa fazenda. Agora nós vamos correr atrás do nosso processo e do dinheiro que ela vale. Eles têm direito, a terra é deles, eu não estou querendo que não seja pago. Eu acho que eles merecem o preço justo. O Parque Nacional tem 65% da sua área cavalcante. E hoje não tem um portão em Cavalcante, que é o chamado Portão Norte. Estamos trabalhando para isso. E com a abertura desse portão, a gente espera que o parque passe a ser efetivamente um instrumento de integração regional. Para o setor turístico, isso vai ser um grande potencial de geração de emprego, de geração de oportunidades, porque você vai criar novos serviços. É fundamental receber os cidadãos do Brasil e do mundo aqui no Parque Nacional e na Chapada. É fundamental que as pessoas vivenciem essa complexidade. A Chapada dos Veadeiros é um lugar, assim, bem incrível o que tem aqui, né, de natureza. Ninguém estaria aqui hoje se isso aqui fosse tudo plantação de soja, não tenho a menor dúvida disso. E estamos caminhando com os meninos na cachoeira, tendo contato com a natureza. A importância do turismo, né, é na qualidade de vida, né? Isso é muito importante na preservação do meio ambiente.
O Cerrado é o coração do Brasil, ele interliga todos os biomas, ele distribui água para todos os biomas. Como que um bioma tão importante, que abastece quase o país todo, não tem uma lei? Daí que nasceu a Fundação Mais Cerrado. O primeiro passo é a gente conseguir fazer uma pressão para ter uma lei do Cerrado. Isso é uma necessidade. Nosso trabalho é muito de conexão. Atores, especialistas. Fazer essa interligação para fortalecer a rede, para que o Cerrado ele realmente seja pauta. Eu já estou ficando totalmente dentro dessa causa, quero lutar. Fui chamado com coração e eu chamo todos vocês a virem junto. Vamos fazer desse lugar aqui um exemplo pro mundo, né? Não é só pro Brasil, não. E não só Alto Paraíso, como a APA do Pouso Alto, que são 6 municípios na região. Quando a gente entrou nessa situação da APA de Pouso Alto, a gente viu 2 furos. Primeiro furo, que é o próprio plano de manejo, estava sendo apresentado de forma insustentável. Segundo furo, e que para a gente da Fundação foi uma das coisas que a gente entrou em ação com o Ministério Público, é a falta de representatividades dentro do Conselho. A sociedade civil fez uma mobilização muito forte, muito importante, da qual fez necessário a readequação dos estudos para o plano de manejo para uma proposta que seja mais coerente com os interesses de preservação da região. Cerrado em pé é o que a gente quer! Cerrado em pé é o que a gente quer! Poder público, estadual, municipal, terceiro setor, iniciativa privada, sociedade civil, em prol desse objetivo comum, que é abrir caminhos para uma vida sustentável, uma vida em harmonia com a natureza. Com a presença do governador Marconi Perillo, com o respaldo dele, do vice-governador e de todo o governo, a assinatura da portaria do plano de manejo da APA do Pouso Alto. Nós estamos hoje somando esforços, né? Estamos assinando acordos de cooperação, né, para realmente colocar em prática do plano de manejo, né, que foi tão sonhado, que foi tão desejado por todos. Do ponto de vista de discussão e de encontrar caminhos dentro da sustentabilidade, esse plano de manejo é um marco. Houveram vitórias, houveram, sem dúvida. Todas as nascentes da APA vão ter aumento de suas APPs de 30 para 100 metros. Os principais rios da região também vão ter suas APPs aumentadas. Essa faixa de mata, de proteção, ela é importante para os recursos hídricos, para a biodiversidade. Tem espaço para monocultura de soja também, mas não em toda parte. E há áreas intangíveis, onde não é possível qualquer intervenção humana. É preciso que todos se conscientizem da importância da preservação do meio ambiente. Isso não pode ser uma coisa só para ecologistas, tem que ser de todos. Outro avanço, a criação dos grupos de trabalho. É o único plano de manejo que você conclui e permanece os GTs já discutindo para quando chegar na época da revisão, é um GT que está discutindo agrotóxico, está discutindo a transição de pecuária para lavoura, está discutindo mineração, está discutindo energia. A gente já tinha sido acordado que não haveria PCHs. Então eu queria saber da senhora se a senhora pode garantir que não vai haver PCHs, porque parece que o texto que foi homologado não é o que tinha sido discutido. Aquele texto que nós aprovamos juntos, ele está lá. Apesar de toda a discussão e concordância sobre o tema das hidrelétricas, o parágrafo 4, que impedia que elas ocorressem, não foi publicado. Que foi publicado no plano de manejo, todos os conselheiros, de forma unânime, aprovaram o texto como está. Com relação a PCH especificamente, teve 2 pontos que eu reconheço que foram conflitantes. O grupo de trabalho vai trazer o que
vai ser feito no futuro. O grupo de trabalho não é isento. Esse é Bernardo Caiado. Sua família é dona da empresa Rialma, a empresa que pretende construir as barragens na Chapada dos Veadeiros. Os mesmos que compraram as terras do Brivaldinho e da Marina. Caiado se auto-indicou como coordenador do grupo de trabalho e conseguiu a aprovação de uma resolução que não só autoriza a construção das barragens na APA, mas as incentiva. No apagar das luzes de um conselho viciado, partidário, Bernardo Caiado conseguiu avançar com os planos de sua família. Muito provavelmente, as hidrelétricas no Rio Tocantinzinho irão ocorrer. No Rio Paraná e no Rio Almas. Da questão, por exemplo, do Bernardo Caiado, né? Ele não é morador. Por que que ele é um conselheiro? Pode isso? Eu prefiro não comentar, porque é uma questão bem delicada que já está sendo tratada. Infelizmente, nós não tivemos, como havia sido previsto, a assinatura do decreto com a nova composição do conselho. O conselho é um palco de discussão, de abertura de assuntos para a gente chegar, de preferência, em um consenso, em uma negociação, para que a gente possa resolver os problemas da aba do Pouso Alto. O atual conselho, ele é completamente comprometido com os interesses da agricultura industrial. A verdadeira razão de alteração desse conselho, todo mundo sabe qual é. O setor ambientalista argumentando de que era minoria. Fundação Cultural Palmares e Comunidade Quilombola, esses atores aí que estão colocados, alguns deles têm o que a ver com a razão. A Comunidade Quilombola não está aqui dentro. Por força de lei, os assentados, os quilombolas, precisam entrar. Continua. De repente muda-se uma regra sem a gente estar. Sem ter sido consultado. Consultado. Então nós estamos fazendo papel de palhaço. Ele não fez dois anos, eu não sei hoje. Para mudar o conselho? É exatamente isso que a gente quer corrigir, essa assimetria. E que o que o senhor disse que tem que ser, porque são 15 a seu favor. É isso que a gente quer mudar. A gente quer diversidade. Mas dois anos, sustentando, que reivindica suas cadeiras, dois anos. O atual conselho da APA tem 29 cadeiras, das quais duas não estão ocupadas e apenas 5 têm algum compromisso com o meio ambiente. Todas as representatividades têm que ter voz dentro do conselho. Isso é democrático. É uma questão de você conseguir ter um olhar de todos que moram dentro da Chapada. A proposta de alteração do conselho da APA cria representatividade a importantes setores que integram o território, como turismo, assentados da reforma agrária, quilombolas e pesquisadores. Quem que vai falar pelo Calunga se não ele mesmo, né? Quem que vai falar pelo agricultor familiar se não eles mesmos? A gente tem que manter a paridade, a igualdade e representação. Poder público e sociedade civil, somente. Não existe outra forma de paridade em que se queira igualar, por exemplo, o setor produtivo com o setor ambiental. O SNUC ele dá uma demonstração clara dos principais segmentos que é desejável compor o conselho. Não existe garantia de mudança de composição. É opcional? Não é opcional. Está na lei, é obrigatório. É fundamental o cumprimento da legislação. A participação plural da sociedade é obrigatória. Eu vou determinar uma ação imediata do ICMBio em cima desse caso concreto. Não estou satisfeito com essa limitação do meio ambiente. Ela vem engessando muito o desenvolvimento de certas áreas, de certos setores, como o setor do agronegócio, como o setor da mineração, da produção de energia. O que que o agronegócio vinculado à política pensa do Cerrado? Que aquilo ali é uma reserva de expansão agrícola, que aquilo ali não pode ter restrições. Quais são as contrapartidas do governo? Até agora nós só ouvimos o que nós vamos fazer para melhorar o meio ambiente nosso, que é o melhor do Brasil. Só o meio ambiente, meio ambiente, meio ambiente, é o meio ambiente, é o meio ambiente, é o meio ambiente, como se fosse uma devastação total, mas não é isso que ocorre, não. Quando eu considero
as áreas de agricultura e as áreas de pastagens, eu tenho que aproximadamente 90 milhões de hectares do bioma cerrado foram convertidos. Essa área convertida, ela tem impactos, comprometendo os estoques de carbono. O cerrado tem um solo oligotrófico. Mas o que é isso? Solo oligotrófico é o solo que carece de nutrientes básicos. E isso é importante porque as plantas do cerrado retiram do ar o seu alimento. E qual é o alimento dessas plantas? O CO2, limpando com isso a atmosfera e impedindo cada vez mais o avanço do efeito estufa. A maneira como se dá o balanço de radiação, o balanço de energia e as trocas entre superfície e atmosfera foram profundamente alteradas. Nós não somos mais poluidores. Nós estamos só sequestrando carbono, só. Nós estamos ajudando. Esse discurso aí está deturpado. Aquecimento global não é por causa de produtor rural, não. O clima depende de processos superficiais. Se eu estou mudando a superfície, eu estou mudando o clima. Tem um falso dilema que foi plantado no Brasil, de que produção agrícola e conservação são inimigos, são antagônicos. Isso é uma inverdade. Se você olhar a situação da pecuária, que é o, digamos, a atividade que ocupou mais território, ela convive com números de produtividade assim extremamente baixos. Então o Brasil tem grandes condições de melhorar sua performance na pecuária e liberar, disponibilizar espaço para poder expandir as outras culturas. Tudo isso num ambiente de conservação. Sustentabilidade talvez pudesse ser traduzida como viabilidade, como aquilo que de fato é possível na atual conjuntura. É um outro modelo que o mundo exige hoje, simplesmente porque é a viabilidade de um futuro. O amanhã só existirá se existir para todos. Não existe amanhã para um, existe amanhã para todos. Nós estamos todos no mesmo barco. É isso que todas as convenções climáticas do mundo falam o tempo todo. Sustentabilidade é isso, é cuidar da nossa casa, da nossa terra, da nossa água, do nosso ar. O caminho não é combater o agronegócio, o caminho é fortalecer os outros meios de valorizar a cultura, de valorizar o cerrado, de valorizar o povo que aqui mora, como agroecologia, agricultura orgânica, o turismo é fundamental. Nesse mundo está tudo interconectado. Existe uma interdependência entre absolutamente tudo que é vivo. A água, ela é viva. Então, justamente, o espírito da água é uma manifestação da Grande Mãe Universal. E que nós realmente estamos desrespeitando, porque não estamos vendo, porque não estamos sentindo. Então, a gente não percebe a vida que está nas árvores, que está nos rios, que está nas pedras. A gente não percebe que tem vida. Nós estamos nos destruindo sem saber que estamos nos destruindo. Tamanha é a nossa desconexão com a realidade maior da vida, daquilo que de fato somos, daquilo que é esse jogo aqui nesse mundo. Que em todos os três mundos, terrestre, astral e celestial, que eu possa meditar sob o esplendor daquele sol que nos ilumina, que toda a luz dourada acalente o nosso entendimento e nos guie em direção à morada sagrada. Tat Savitur Varenyam Bhargo Devasya Dhimahi Hiyo Yo Naha Prachodaya.
país com maior potencial para exploração do turismo de natureza no mundo é o Brasil. Não era mais certo se eu tenho 60% do território coberto com florestas, que a minha primeira fonte de rendimento fosse floresta, e não derrubar florestas para plantar agricultura? A economia da região está crescendo a ritmos maiores do que o PIB do país com o ecoturismo. E o ecoturismo depende da preservação. Aquela região, ela, imediatamente, ela passa a ter uma importância mundial dentro do contexto de áreas protegidas, dentro do contexto de áreas para ecoturismo. E isso aumenta a sensação de bem-estar das comunidades. Elas acabam se sentindo valorizadas, né? O amor próprio delas aumenta por se sentirem pertencentes a um lugar tão especial. Arco-íris, quantas cores. Aqui é o encontro do São Miguel com o Tocantinzinho. Isso aqui é uma maravilha, é um paraíso. O pessoal ama isso aqui. O pessoal gosta disso aqui demais. Os turistas vêm, tem gente que vem aqui, não quer ir embora. Aí o pessoal vai lá, faz o passeio e volta e completa aqui com a comida. E depois volta e já traz família, traz outras pessoas, traz amigos. O turismo para a gente aqui é um ponto positivo, porque tem ajudado e está ajudando muito a família, né, na geração de renda e também na questão de preservação do meio ambiente. E os turistas quando vêm, é uma alegria para a gente. A esposa faz uma comida, eles acertam com ela, eu faço minha viagem, eles acertam. E o turista não leva nada, eles traz. Né? Quando você pode aliar a visitação a um ambiente natural, preservado, você vai e visita uma comunidade quilombola, você vai comer uma comida preparada por eles, plantada por eles. O turismo, ele tem o poder da transformação para essa comunidade local. E as pessoas hoje têm a oportunidade de terem o seu próprio negócio, abrirem sua própria lanchonete, seu próprio camping, sua própria pousadinha, ser um guia turístico. Então você acaba tendo um alcance muito maior, né, na distribuição da renda por conta do turismo. E especialmente quando você fala de ecoturista. Né? O turista que costuma visitar áreas protegidas, ele tem um perfil diferenciado, porque ele valoriza o que tem de importante na localidade. Ele quer aprender sobre a história do local, a história geológica, a história ecológica, a história social. Ele acha importante experimentar produtos locais, ele acha importante conhecer manifestações culturais locais, artesanato local. E tudo isso acaba criando uma maior possibilidade de distribuição de renda. É um benefício socioambiental, né? Porque são pessoas que às vezes tinham que depender de estar retirando algo da natureza para sua sobrevivência, que hoje já vivem conduzindo visitantes de ecoturismo e acabam trabalhando também como monitores aí dos impactos socioambientais da visitação. Ou seja, o ecoturismo, ele deve ser priorizado como atividade compatível para a região. A história da relação do homem com o cerrado, do sertão novo com o sertão velho, não tem sido uma história legal. Mas a gente espera que a gente passe a cuidar do cerrado e entender que o cerrado é complexo e é cheio de vida e que a vida merece ser cuidada e merece continuar aqui. E tem espaço e condição da gente viver junto.
Contrariando a lei, o governador de Goiás, Marconi Perillo, não decretou a mudança do Conselho da APA do Pouso Alto. E pior, ignorando todos os estudos apresentados, ele propôs um novo limite para a ampliação do Parque Nacional da Chapada dos Veadeiros, transformando a área de conservação em um queijo suíço. Até divulgaram uma notícia falsa dizendo que o parque ia aumentar em 90 mil hectares. A proposta não beneficiaria nem a população e nem o meio ambiente. A Fundação Mais Cerrado e outras instituições fizeram muita pressão e o Instituto Chico Mendes não aceitou a proposta do governo goiano. E essa assinatura do presidente, ela está demorando porque o governo do estado de Goiás resolveu interferir nesse processo. Mas, Sarney, o governo do estado de Goiás trouxe uma proposta que veio através do Vilmar Rocha e a proposta, de acordo com ele, veio através da demanda de alguns fazendeiros da FAEG e do Leonardo Ribeiro, que é um fazendeiro específico que a gente conhece. Então, quer dizer que quem manda é o Leonardo, ele que manda na ampliação do parque? Não, na realidade, quem manda, em última instância, é o presidente da República. Uma notícia bombástica abalou o Brasil. Presidente Temer em 3 milhões de reais em propina. Michel Temer gravado ao dar aval a provas irrefutáveis. Entregas de dinheiro. Vários deputados filmadas pedindo o impeachment de Temer. Não renunciarei. Temer foi alvo de dezenas de manifestantes pedindo respeito à democracia, aos direitos humanos, aos indígenas e contra o afrouxamento no combate ao desmatamento da Amazônia. Amanhã recomeça o julgamento da ação que pede a cassação da chapa de Temer. Os ministros do TSE vão decidir se houve abuso de poder político e econômico por parte da chapa. Assinaremos agora um decreto que aumenta em quase 4 vezes a área do Parque Nacional da Chapada dos Veadeiros. Muito obrigado e viva a Chapada! Milagre! Ampliação do parque saiu como queríamos, baseado em estudos e não na vontade de empresários. Mas esse parque que está no papel tem que ser implementado e a gente vai cobrar, porque o sertão velho, cerrado, está cada dia menor, mais fraco e mais seco. E, infelizmente, algumas pessoas ficaram muito insatisfeitas com essa ampliação do parque e estão tacando fogo no cerrado, causando mais destruição ainda na Chapada dos Veadeiros. Criminosos, os incêndios que devastam o Parque Nacional da Chapada dos Veadeiros. É um dano irreparável. Está tudo queimado. Um cenário assustador. Criminosos estão pondo fogo na mata como represália à ampliação. São criminosas, pessoas que colocam fogo. O cerrado continua em chamas. Os jihadistas apagam um incêndio e logo aparece. Isso é criminoso. As chamas destruíram 68 mil hectares, cerca de 28% da reserva. Sou um dos brigadistas voluntários aqui na Chapada dos Veadeiros, que há mais de 10 dias luta contra o fogo em todas as direções. A questão de ser criminoso é delicada da gente falar nesse nível, né? Mas há indícios de que esse fogo sim foi provocado. Ele foi causado no momento do dia que estava esquentando, a favor do vento, com ventos muito fortes. Então a tendência é que ele tenha sido provocado sim para causar um incêndio de grandes proporções. É isso que nós estamos avaliando. Essa operação é a maior operação de combate a incêndio que o Brasil já teve na sua história. Nós somos cerca de 200 pessoas já em campo, alguns na logística, outros preparando alimentos, outros como brigadistas mesmo apagando os incêndios. Então isso trouxe uma união gigantesca para esse grupo que só se fortalece. Thank you.
em cada um, em toda parte, em todos nós. Pra ti não há momento além do sempre, não há lugar além de tudo. Me separa e nunca para, me separa e nunca para, me separa e nunca para, me separa.